Fala galera, beleza? Aqui quem fala é o João. Vamos acompanhar agora a entrevista do jogador do São Paulo após a partida contra o Mirassol pelo Campeonato Paulista. Deixa seu like, se inscreve no canal que é que você acompanha tudo o que acontece no São Paulo. A partida de hoje, principalmente, você larga um pouco na frente para a conquista dessa vaga? Primeiro, muito obrigado. Realmente, quem joga tenta fazer o melhor sempre. Aqui não é Galoppo, não é James, não é Luciano, aqui é São Paulo. Acho que todo mundo entende isso. Sempre que joga, quem joga está. Está fazendo melhor. Agora a gente vai ouvir a segunda resposta aqui do Galoppo. Galoppo que, como a gente disse, né, ficou afastado no passado por conta de uma lesão no joelho, chegou a ser artilheiro do São Paulo no Campeonato Paulista e agora volta, né, a marcar com o São Paulo. Marcou dois hoje, só que um deles não acabou sendo impedido. Vamos ouvir. Não vamos contentos para casa, porque acho que podíamos ganhar o jogo, mas com esse gol que realmente muito... Muito duvidoso desse impedimento. O goleiro não chegava nem pulando antes, mas realmente o juiz tentou dar esse impedimento, mas eu não acredito que dê para anular esse gol. Mas, enfim, precisamos melhorar. O grupo deu tudo e vamos continuar trabalhando para não deixar mais pontos no caminho. É? Golaço como esse anulado. É, um sentimento... Un sabor medio amargo porque fue un belo gol que el golero no llegaba ni viendo a bola, entonces realmente estamos con raiva porque no acreditamos en ese gol impedido. Mas también tenemos que hacer autocrítica, podríamos hacer un poco más, entonces vamos a continuar trabajando porque precisamos de más ritmo, tenemos una final importante ahora en unos días, entonces vamos a seguir que esto eso sirva para que no acontezca otra vez. Volta nessa temporada, ele sofreu uma lesão no joelho e volta agora, marcando o gol em seu segundo jogo no Campeonato Paulista. Vamos ouvir aí, Juliano Galoppo. Não, verdadeiramente significa muito, porque passei uma etapa muito difícil, estando fora, mas graças a Deus, recuperei bem, estou outra vez de volta. O jogo estava difícil, mas graças a Deus, achamos um gol no finalzinho, e agora temos que fazer as coisas melhor, porque não foi tão bom no primeiro tempo. Então é isso aí galera, essa foi a entrevista dos jogadores do São Paulo após a partida contra o Mirassol pelo Campeonato Paulista. Deixa seu like, se inscreve no canal, que é que você acompanha tudo o que acontece no São Paulo. Tamo junto, até a próxima, falou!